Fala galera do mundo dos toys, temos aqui mais dinossauros para vocês, sempre melhorando nossa coleção galera, olha só, o negócio, não parem, não para, é muita coisa, olha só, tem mais aqui, vou mostrar esse para vocês também, o Pteranodon também, e olha só quantos aqui. Então vamos lá, esses aqui são os Sushomimos. Na verdade é o seguinte galera, tava esquecendo, clique em gostei, se inscreve no canal do botãozinho vermelho aqui que é de graça, confira o vídeo do começo ao fim que nos ajuda muito e comentem aí que eu leio todos os comentários, beleza? Então vamos lá, aqui temos dois Sushomimos, ó, ó, dois Sushomimos, um Pachycephalosauro, muito difícil, Triceratops, o outro Triceratops aqui pequenininho, o Stegomoloch, a Klar, o Albertossauro, o Velociraptor, um naniquinho aqui, muito pequenininho, o Baryonyx, os três Velociraptors que estamos procurando o quarto para fazer a coleção completa, Tiranossauro Rex, Mosasauro Colossal, Tiranossauro Colossal, olha só, gigantesco, Anquilossauro, sempre aqui com a gente, Anquilossauro Pteranodon, o Tiranossauro Rex, que morde, muito bom, o Gallimimus, olha aqui, pequenininho, o Owen, o Stegossauro, o Indoraptor, e esse aqui, que a gente abriu no último vídeo, que é o Dilophosauro. Olha só. Ceratossauro, outro Stegossauro. Então é o seguinte, galera. Vamos começar a abrir aqui os novos, que vai ser muito, muito legal. Comentem aí, galera, qual vocês gostam mais. Eu sei que vai ser muito diferente e cada vez completando ainda mais a coleção, beleza? Vamos que vamos para os novos, let's go! Então vamos lá, o primeiro que eu vou mostrar para vocês é o Concavenator Dino Rivals, olha só, essa coleção Dino Rivals do Jurassic World é muito, muito legal, olha só, esse aqui tem esse efeito de mexer o rabo e a boca dele, ó. Tem um, ele sempre fica com a boca aberta, você pode fechar, mas a boca abre de novo. Preciso comprar esse aqui, hein? Eu não tenho esse aqui, mas o... É, esse aqui eu tenho, galera. Esse aqui eu tenho, eu já mostrei pra vocês. Tenho em outra versão, só que ele faz barulho também, ó. Ó, Triceratops, ó. Muito bom, então é o seguinte, vamos continuar com a nossa coleção, eu vou abrir aqui, tirar, quebrar isso aqui e volto pra, com vocês, hein? Olha só, já saiu aqui com o Concavenator. Olha só, ele faz barulho, hein? Vamos ver. Não, não faz barulho não, ele só fecha a boca, ó. Ó, certinho aqui e aqui o rabo, né? Ó, mostra aqui. Ele não é tão grande, mas muito legal também, galera. Mais um para nossa coleção que eu não tinha, o Concavenator. Muito bom, muito bom. E agora vamos com o Alossauro. Alossauro. Essa coleção aqui é a original, né? Sempre todos originais. Eu tenho o Baryonyx. Esse aqui eu acho que eu não tenho ainda. E esse aqui foi o que eu mostrei, o Triceratops. Muito bom, esse aqui faz barulho, hein? Ó. Ó. Eu vou tirar ele daqui, aí eu mostro todos os sons e também tem que colocar o rabo dele, hein? Vamos lá, então, tirando ele aqui. Olha só, tá sem o rabo. E ele é mais ou menos o mesmo tamanho que o Concavenator, mas é um pouquinho diferente, né? Ó, como você pode ver aqui, é diferente, todos são meio parecidos, mas tem suas diferenças. Então é o seguinte, vou mostrar o rabo dele. Vou colocar o rabo.
pra depois eu mostrar o barulho que ele faz. Aqui. Ó. Ó, como fica de pé? Será que ele fica de pé? Fiquem. Ficou. Vamos lá, o barulho, ó. Ó. Ele andando, você viu? Ó. Tudo mais ou menos o mesmo barulho, né? Ó. Ó. Muito bom. Mais um. Top, top demais. Faz um barulho muito, muito legal, hein? Deixar ele aqui. E agora, o último desse vídeo aqui. Não cai não, não cai não. Beleza? Que eu... Pteranodon gigantesco. A gente tem um Pteranodon aqui, mas olha só o tamanho que ele fica. O outro você vai ver o tamanho que vai ficar, porque ele abre as asas, galera. Ele abre as asas aqui, que eu vou mostrar pra vocês, beleza? Nessa coleção tem o Ceratossauro, que já tem o Triceratops e o Anquilossauro. Tá cada vez mais difícil de guardar todos os nomes. Mas eu vou abrir aqui, ó, tirar ele daqui e mostrar pra vocês, porque esse também faz barulho. Vamos lá, então, tirar ele daqui. Olha só. Opa, caiu a caixinha. Olha só a asa dele, ó. Aí sim, olha o tamanho dessa asa. E bate certinho, ó. Vamos ver se a gente consegue fazer, ó. Vai batendo a asa aqui, a boca dele, ele abre. Olha só o rosto dele. Que diferente, a boca dele não abre muito, tá? Ó, abre um pouquinho. Ficou legal. E as asas você pode deixar ela fechada ou aberta, mas é mais legal aberta, né? Ó, muito grande e bonito. Agora vamos ver o som que ele faz, hein? Ó. Ó. Conforme você aperta aqui, ele bate as asas. Vai vendo, ó. Opa, tem que ser assim. Ó. Vai batendo as asas e vai indo. Fazendo barulho. E voando, ó. Dá rasante. Muito legal esse Pteranodon gigantesco, hein? Ó. Muito legal e faz bastante som também. Ó, os dois aqui, ó. Ó. Muito bom, galera. Muito legal. Então é o seguinte, ó. Vou colocar eles aqui e mostrar todos que eu tenho aqui. Quantos que já são na coleção. Derrubei tudo ali. Beleza? Já volto com vocês. Let's go. Então vamos lá. Contem comigo, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Eu acho que eu não contei esse, hein? Mas beleza, vamos lá. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. E galera, tá muito junto aqui, ó. Não sei se eu passei algum ou não. Sei que tá cada vez mais difícil e tá com muito, muito dinossauro, galera. Comente aí se vocês querem que eu continue essa coleção absurda demais, cara. Eu tô gostando demais. Então, espero que vocês também comentem aí. Tamo junto sempre. Grande abraço pra vocês. Valeu.